avisa, né? Volta, vai. Tava vendo? Muito bem. Pergunta é, do que será que é essa casca, cara? Que será isso, bicho? Estranho, né? Estranho. Nossa, estranho. Pegou. Uma trutinha, amor, não é? É. Amor, era desse jeito aquela uma que eu peguei. É, então era uma... Preta em cima e branca embaixo. Era uma truta. Segura nela, no meio dela. É assim. Mais pra cima um pouco. Tá bom. Isso aqui é bater e pegar. Primeiro que essas iaras tem o anzol mais afiado. É? É. Mas essa aqui não vai longe, vai? Um pouquinho. Vai muito, não. Tamanho do anel pra colocar. Chafa pegou lá. Peguei. Dá pra comer? Uma trutinha. Maior do que aquela hora. Tem que ter 15. Nossa, Chafa, trutona. Eu acho que essa aí é frita, hein? Será, amor? É? É grande, amor. Ah, trutinha. Ah, é grande. Não, não. Pode tirar d'água que essa é frita. Pode tirar d'água. Pode tirar d'água. Vem, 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 vem. A primeira que eu peguei com essa isca aí, desse tamanho. É? Que escapou? Que escapou. Você falou... Só escapou porque eu queria que você gravasse. Porque eu poderia ter tirado ela. Deu, temos, amor? Temos deu? Um frito. Deu? Claro que deu. Na medida. Cara, como tá, que passou você... 2 milímetros ainda. Amor, como que você já sabe... Antes de medir, você já falou... Essa é frito, chefe. Pode tirar da água. Chama-se habilidade, é porque chefe. Da outra vez você pegou, né? Você já sabia, né? E você queria tanto uma truta, uma né? Uma truta pra provar. Se não der tempo de fazer, né? Porque olha aí... Não, não faz em casa. Não faz em casa. Dá pra fazer em casa. Que daí dá pra um filézão. Uh-huh. Nossa, vamos pegar mais uma? Vamos, mais então uma. Então tá. Mas bom, pra você não, só que o que vier, come... vier. O que vier a gente leva. Tipo, na medida. Corvina. Qualquer um. Perfeito. Eu tô lá no canto, lá, ó, então eu não consegui filmar. Estamos aonde, chefinha? No Publix. Estamos no Publix, no mercado.
E para complementar aquela comida maravilhosa, aquela truta, eu tô levando também alguns camarão. E olha o que eu encontrei aqui, ostras. É porque ostras aqui, com limão. Aqui é comida no mar. Do mar. Do mar, exatamente. São frescas. Exatamente, está vivo, cara. São ostras vivas. Viva, cara. Dentro tem aquela estrelinha? É, a mulher até falou, ó, não fecha, deixa aberta aqui pra não faltar oxigênio. Eu falei, beleza. Também peguei esse mexidão, né, de várias coisas. Tem cenoura, tem brócolis, tem couve-flor, tem abóbora, tem cogumelo, que eu amo, e banana. E é isso, agora é só pegar o limão. Adivinha o que eu comprei? Legumes. Uma coisa que tinha no Brasil, legumes, sim, claro. Ostra? Encontrei, viva. Ela tá viva? Viva. Poxa, achei que era chocolate. Mas tá bom. E aí, Denise? E aí, já estamos em casa. Exato. Vamos preparar o peixinho? Acabei de pegar as coisas lá no carro e agora eu vou mostrar pra vocês, olha o que a gente vai preparar hoje, que coisa mais maravilhosa e magnífica, cara. Vamos preparar a trutinha, né? Nossa, que tá lindo, negocinho aqui que você gosta. Essas são as ostras, né? E os camarão fresco. Os camarão fresco que eu comprei lá também. Aqui o único que é pego é a truta, que é o principal. A chefa tá quase falecendo de vontade de comer essa truta, né? Ai, ai, ai. Então vai ter um limãozinho, já botei um gelo, né? Ostra viva e fresca. Vamos abrir uma dessa, chefe? Vamos. Já vamos abrir uma dessa. Mas olha que prato, chefa, segura na mão e mostra. Olha que coisa mais maravilhosa, chefa. Top, né? Vamos comer uma ostra, chefa? Bora, agora. Agora, vou fazer. A chefa não vai na ostra, provavelmente, né, chefa? Você não gosta. Não, mas vai abrir, né? Não, vai abrir cozida. É, você, né, quer cozida? Não, não sei, porque eu tô grávida, eu não posso comer cru. É, vai na, né, cara. Eu vou comer uma cru agora, segura pra mim. E eu vou pegar a maior zona, né? Tá vendo que ela tá semi-aberta, mas ela tava fechada quase agora, é por causa do frio. É, olha o peso, velho, pega o peso disso aqui. Muito pesado. Olha isso. Uhum. Nunca abri ostra, né? Não desse tamanho, dessa pungência. Eu sei que se bobear, você dá com a faca na mão. Uhum. E aí o perigo vem, né? Eu vou cortar aqui, ó. Só cortar o músculo. Chefão, as difícil... O que acontece com essas difíceis? O ideal é ela ser difícil mesmo. Se ela for fácil, chefe, significa que ela tá morta. Uhum. E ela morta, já era. Não, olha. Essa está bem graúda. Uhum. Muito graudinha. Se ela for fácil, ela está morta. A ostra morta não se come. Tá bom, rapaziada? Coloca isso na mente de vocês. Opa. Olha pra cima. Ai, chefe, que lindo, hein? A boca chega a salivar. Nossa senhora, ó. Olha que faquinha cega. Essa, ainda bem que não é a faca que eu limpei o peixe, senão eu estaria morto. Meu amigo. E ela tem que estar gorda, tá? Se vocês abrirem e ela tiver mirradinha, bem flatzinha, sabe, chefa? Não tiver pungente. Aí, ó, vem com flor de sal, ó. Ó. Aí. Ai, melhor coisa do mundo. Eu acho que osso é melhor do que camarão, que peixe, que tudo, tia. Quem foi com essa cara? Ah, não. Tem coragem, não? Não, eu já comi. Mas eu acho que a minha barriga, por estar gestante, a gente fica mais sensível. Exato. Eu literalmente amo ostra. Essas duas, eu vou fazer cozidinha. A chefa não comeu como, mas vou fazer cozidinha pra ela. Não é muito bom pra quem tá grávida e tal. Realmente, a chefa não tá mentindo. E ó... Eu peguei uma outra coisa junto. Tem gosto do quê, chefão? Tem gosto de... Como eu digo, quando algo não tem gosto de nada, ele tem gosto de água. Ela tem gosto de água com aquela babinha do coco. E sal e limão. É, aquela raspinha do coco com sal e limão. É literalmente aquilo lá. Ó, já vem limpo, chefe, ó. Pronto pra jogar na frigideira. E a gente vai ali agora no fogão. O que foi, minha princesa?
Ai, que linda, minha pescadora. Olha, Cristal, o que que é isso? Esse, fala pra mãe que é um peixe. E esse é camarão. Esse é peixe. Camarão. Camarão. Aí. Coisa pequena. Primeiro de tudo, chefa, eu venho aqui, ó, e eu vou cortar. Essa faca não tá tão boa, não, mas a minha tá lá no carro e eu tô com preguiça de buscar aquela topzona minha. Fazer assim, coisa, chefa? Uhum. É, né? Assim, ó. Chefa, nem tirei aquele bagulho aqui. Pronto. É posta, sabe por quê? Porque é muita coisa. Tem o camarão ali também, entendeu? Ah, entendi. Cabeça vai? Não. Sem a cabeça? Sim, sem cabeça. Um bifinho aqui, ó, pequenininho, ó. Boa. Vou jogar um óleo aqui do bom, né, chefe? Olha o tamanho do óleo. Eu devia fazer a ostra junto com legumes. Isso. Porque ela é cozida. Aqui é a fritura. É. Né? A ostra, ela vem aqui, ó. Porque a ostra, ela é cozida. Junto dela, a gente vai colocar aqui, ó. Várias coisas mesmo. É muito. Legumes, cogumelo. Ali, depois a gente corta se for necessário, brócolis, né, chefe? Você já quer que corte agora? Não, agora. Do jeito que tá aí. Porque ele vai murchar. Ele vai murchar, é. Deixa ele ansiar. Deixa assim. Vamos deixar a ostra aqui na caminha. Ai, chefe, ela ficou na caminha dela. Olha que bonito. Pronto. Eu vou colocar um vidrinho de água só pra não queimar, porque eu não quero ele, né, chefe, todo aguento. Enquanto ali vai ficando quente, a gente vem aqui, ó. Ó, com a outra bandinha, uma eu usei na ostra, a outra a gente vem aqui, chefe, ó. Você tá pegando, chefa? Então vem, olha isso, minha rainha. Fala pra mim. Olha isso, chefa. Meu amigo, canta. Canta, lixilá, babá, e vem pra mim. Ô, chefa, olha a limonaça, chefa. Ah, quanto mais limão, melhor. Se comer só o limão sem o peixe, bom também, né, chefe? Uhum. Só o limão. Você pode pegar o limão, botar tempero no limão e comer o limão. Fritar o limão. Já tá de bom tamanho. Aí eu tenho um temperinho aqui, ó. Tá vendo, ó? É, alho torrado, alguma coisa assim, rooster, eu acho que é torrado. Aí eu vou jogar ali, ó, porque como é postinha, a gente não precisa fazer retalho nela. Eu venho em tudo, chefe, ó. Olha, chefe. Minha amiga. Olha. Aí só você mata o velho. Aí desmaia o velho, né, chefe? Aí o velho não aguenta. Eita, pega, chefe. Eita, pega, chefe. Caiu uma gota de limão lá dentro, começou a estralar tudo. Vou botar tudo de uma vez, porque... Nossa. A gente sabe que não precisa dar reação de mylar, né? Porque não é carne. Mistura tudo, tudo junto e misturado. Ai, ó o cheiro, mano. Vai vendo. É, cheiroso pra caramba. Minha agora amiga, subir, né, amor? Vou subir o fogo no máximo, porque esse fogo aqui não dá tempo nem dele esfriar, cara. Claro que quem vai experimentar primeiro é ela. Afinal, é ela que pescou o grande peixão. Chefa, parabéns, você tá Obrigado. Pescuda, tá? Amor. Você tá pescuda, você, chefa. Eu perdi uns dois lá, tá? Bom perdi, também, né? Bom. Vou provar esse Olha aqui. Olha a ostra. Olha a ostra, chefa. Olha isso. Vou provar esse peixinho aqui, porque desde a outra vez que o chefão foi, ele provou isso sozinho. É, quase faleceu. Se eu não levo pra pescar... Meu Deus. Maravilhoso. Muito bom. Suave. Eu nunca tinha comido. Totalmente diferente dos peixes que eu já comi no Brasil. Exatamente. Bem que você falou que era muito bom. Eu falei pra você, truta, velho, ela é diferente. Cara, é muito bom. Nem você precisa de limão. Que... Eu tô sentindo. Nem vou cortar o limão, porque eu tô sentindo o gosto do limão. Ela é sinistra, porque você tinha colocado no começo, né? Ela é diferente de tudo. De todos os peixes que nós já comemos, ela é diferente de tudo. Maravilhoso, gente. Maravilhoso. Vamos ver.
limpinho. Olha a água caindo no fogo. Meu Deus. E aí, chefe? Já tá me dando água na boca, chefe. Nossa, amor, nota 10. Tá divino. O tempero ficou maravilhoso. Você viu que eu fiz uns mais torradinhos e uns menos torradinhos? Meu Deus do céu. Tá maravilhoso. Nem parece camarão. Parece um pedaço de carne de porco. Gente, nem parece camarão. Olha isso aqui. É diferente o camarão daqui, chefe. É diferente do Brasil. Ele nem tem o gosto do camarão. Ele não tem gosto tipo de costelinha. Não parece costelinha? Será que é porque a gente misturou o peixe com ele? Não sei. Ficou maravilhoso, gente. Bom, eu já comi da outra vez, mas não posso deixar de experimentar novamente, né? Camarão nota 10, né? Agora ela. Olha o gostinho de limão. Cara, ele veio. Você acertou, hein? Não precisou botar mais, ele veio, velho. Perfeito. Um espetáculo, mas lógico, né? Limão tá aqui é pra isso, né, chefa? É. Limão tá mas aqui. Nem precisa, gente. Nem precisa. Tá impecável. Agora vem bem aqui, ó. Você tá pegando mesmo, chefe? Olha, fala pra mim que você tá pegando isso aqui, ó. Olha. Ó, bem pertinho aqui, ó. Ó. Camarão mais gostoso que nós já comemos. Muito bom. Agora pegar esse limãozinho e temperar os nossos legumes, né? Ai, que gostoso. E você, Jorda, quer? A água ficou roxa por causa da cebola. Uhum. Olha a ostra, chefa. Abriu. Olha lá, tá... Ela cozinhou, né? Olha o pituinho, chefa. Ficou só o pituinho, ó. Olha lá. Esse você come, né, chefe? Temperadinho. Uhum. Primeiro, eu vim aqui no teu, chefe, ó. Ó. Certo? Uhum. E ó. Top. Vou dar mais uma florzinha de sal. Porque ele cozinha e ele sai. Nossa, não, chefe. Bonito tá. Aham. Uhum. Olha. Ai, ai, que quente. Esse é bom que não precisa limpar, chefe. E aí? Ei, deixa eu te falar. Isso aí é afrodisíaco, hein? Tem que ir com cuidado, hein? Então você cuida de mim, ó. Come, come a outra. As duas? A minha eu já comi. Quer provar, não, cozida. Eu sei como é. Amor, eu sei como é, maravilhoso, eu sei. Eu já, tem eu certeza? Eu já comi a cru, eu prefiro cru. Aí agora que você faz o seguinte. Existe uma... Bota um limão aqui, como se diz quando você faz um ritual. Aí, bota um pouco de sal no limão. Chacoalha. Isso. Agora mexe ela igual uma panelinha. E agora bebe essa água da concha dela. Que na verdade não é água, é limão puro. Alô, potra, chama na chibata. Muito bom. Amor, já vou querer mais dessa cozidinha. Não, amanhã dá pra comprar, é $1, chefe. É muito bom, é um cara. Dólar, pô. Você compra 10 dessa aí, GG. Cozidinha, ela é outra vida. As duas são boas. Eu gosto crua. Mas pra mim, o mais seguro tá sendo agora desse jeito, né? Com certeza. Por causa da gestação. É, até porque, chefe, tem uma questão. Cozinhou, tá livre? Não tá. Por quê, rapaziada? Vai tá no fogo, pô. É. Ele vai matar o mais básico das bactérias. Ela tem uma bactéria que ela atinge o sistema nervoso. Por isso que você tem que pegar ostra. Observa, se você vê um youtuber pegando ostra de mangue, pegando ostra da beirada, alerta ele, pô, não deixa não. Falou, não come não, cara. Porque há uma chance muito grande e uma entre mil delas está com bactéria. No centro do mar é uma pra meio bilhão. E essas aqui, tá infectada. É gigante. Geralmente, quanto maior, mais saudável é, né? Com certeza. Tem que estar tá gorda. Você tem que abrir ela e ver que ela tá gorda. E se é difícil, abrir. Se tiver fácil, significa que a musculatura dela arrebentou e ela faleceu. Mas essas aqui, grande desse jeito que tá aqui, não encontra no Brasil nas beiradas. Ah, é difícil. A gente encontra só em aqui, restaurante, né? Só em aqui, restaurante, é. Mas nas beiradinhas não encontra. É. Eita bexiga. Não, dá importância, ele não salga, ele não. Não salga, né? Aí. Tá bom. Beleza. Nem coloca o sal porque você já jogou isso aqui. Agora o limão. Um pouco de limão.
Porque não tem como, velho. Limão é limão, limão é a vida, é o mundo. É em tudo, né? O planeta Terra deveria ser feito de limão. Por isso que ele é redondo? Por isso que é redondo. E por isso que é esverdeado, é que era um limão grande. Depois foi amadurecendo, ficou a par da Terra, entendeu? Faz sentido. Tá no ponto, amor. É, tá no ponto? Tá no ponto. Achei que ele tava muito cozido. É, dá pra você fazer menos, né? Agora o peixe mantém. O peixe, ele esfarela. Joga o camarão aí dentro. Só o camarãozinho. Isso, salpica por cima, chefa, chefa. Que covardia da sua parte, hein? Olha, pra que essa agressividade dessa maneira? Olha isso aí, velho. Meu Deus do céu, que prato lindo, chefa. Minha nossa senhora, chefa. Você é habilidosa, hein? Pega o garfinho ali e experimenta, minha rainha. Manda. Olha, toma. Ai, covarde. Vai, mastiga. Maravilhoso. Faz o que você quer fazer. Me judia mesmo. Agora eu vou um desse aqui, ó. Cogumelo. Aí é outro nível de legume, sei lá. Na verdade, ele é um fungos, né? Cogumelo é um fungos. Rapaz. Cogumelo é foda, né? Não tem gosto amargo. Ele puxa o gosto do tempero, pô. Aí, uma abroba, uma cenoura, um dessa arvinha verde bonita, né? Vai, amor, você manda. E um cogumelo. Deixa eu ver. Olha lá, amor. O teu ficou aqui, ó, espetão. Só e nem caiu habilidade. Nada. Habilidade. Todo gordo sabe comer, chefe. Ah, falou que não cabe, ó. Olha isso. Sente o sabor disso. Ai, gente, que delícia. Eu amei. Cogumelo, camarão, abóbora na ponta. Brócolis. Melhor garfada da minha vida, velho. Muito bom. Cara, que delícia. Olha, rapaziada, o peixe já não tem o que dizer, que é perfeito, né? Mas esse legumes... Cadê o saquinho, chefe? É um saquinho de legumes que tem no Publix. Esse camarão, rapaziada, literalmente... É muito, muito, muito diferente do que no Brasil. É. Não sei se é a espécie, tá, chefa? Não tem nada a ver com o camarão que a gente comia lá. É diferente. Ele não tem o gosto do camarão. Ele pode parece ser que tem um gosto de costelinha, sabe? É um negócio muito diferente. Pode ser a espécie. Cara, pra mim tá aprovado. Pra mim, 100% camarão, peixe, tudo aqui tá aprovado. E agora fazer um arroz. Chefa, o que você achou desse vídeo? 10, top. Amanhã vamos pescar de novo. Galerinha, a gente volta mais além. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido. Forte abraço pra todos vocês. Fiquem na paz. E lembre-se, é o Chefões. Sempre moleque. Sempre moleque. Valeu! Valeu. But tonight I